Era uma. Acha. Muito ingra. Cada. Não tinha. Entendeu? Não tinha. Chão. Nada. Ninguém podia entrar nela. Não. Porque na. Acha. Não tinha. Chão. Ninguém podia dormir de rei. Porque na casa não tinha. Eita. Ninguém podia fazer pi. Bibi. Porque pinico não tinha. Ó. Não tinha li. Mas era feita com muito. Bobo. Na rua dos. Bobo. Número. Cheio. Ah.